Por que a S10 está andando tão tranquila se agora ela tem um motor 2.2 MPFI com mais potência e respostas mais rápidas? Por que a S10 está nesse asfalto lisinho se a nova suspensão High Flex dá mais conforto, mais estabilidade e encara qualquer tipo de terreno? É porque uma pessoa inteligente como você não precisa mais do que está vendo para saber que essa é 10. S10 2.2 MPFI. Essa é 10.